Esse é o Thomas Spiegel. E aí, Thomas, como é que tá você? Tudo bem. Beleza? O Thomas estava me contando aqui, nos corredores, que ele, na verdade, ele era empresário do setor gráfico, é isso? Exatamente. É, designer, né? Designer gráfico, é isso? Exatamente. E aí ele me contava que, por uma necessidade, ele disse, não, eu vou estudar a mente dos animais. É isso? Exatamente. Mais ou menos isso, Thomas? Mais ou menos isso. Tive dificuldade com um cachorrinho que eu tinha comprado e aí... apliquei um pouco daqueles conhecimentos populares e não deu muito certo. Comecei a estudar, comecei a gostar, consegui educá-lo. E consegui educá-lo sem agressividade, sem dureza, sem bater, né? Então eu comecei a fazer um trabalho muito em cima disso, dessa forma de treinamento. Né? E lá já se vão 15 anos. Vão 15 anos, exatamente. De profissão. Thomas, a gente vê muitas vezes... Tem aquela técnica do jornal, né? Bater no cachorro com o jornal, que faz xixi. O outro é o castigo. O outro usa... Enfim, existem várias técnicas. O que você pensa a respeito de tudo isso aí, Thomas? Olha, eu acredito que o castigo, ele é incapaz de educar o cão. O castigo, ele pode, no máximo, bloquear uma atitude quando esse castigo é aplicado. E na iminência da aplicação desse castigo, ou seja, se o cão tem medo da aplicação desse castigo... Ele, às vezes, pode cessar um comportamento, mas ele não ensina um comportamento novo. Então, por exemplo, se o cão tá manifestando algo que surge por causa de uma necessidade natural dele, por exemplo, roer, cavar, perseguir crianças, ele tem muitas coisas a ver com como ele, os ancestrais dele e os parentes canídeos selvagens fazem para encontrar os seus alimentos. E se a gente simplesmente poda isso no cão... Essas necessidades podem criar problemas na mente do cão e podem ser canalizadas para outras coisas, criando mais problemas para a gente, né? Então é muito mais fácil você mostrar ao cão o que você deseja dele, porque ele, na verdade, ele quer muito a nossa atenção, ele quer nos agradar, ele quer... Então se você conseguir controlar isso para informar ele o que você quer, ele vai fazer o que você quer. A gente vê, Thomas, através da televisão, diversos programas hoje aí que viraram verdadeiros shows, né? Onde tem lá o adestrador que lá com a esborrifador d'água, né? E, enfim, tem várias tractanas que fazem com que o cachorro obedeça. Isso. O que você acha dessas técnicas, Thomas? Eu acho que as ferramentas, elas são muito perigosas se elas são utilizadas para castigar, né? Elas muitas vezes viram a única forma da pessoa educar aquele cão, né? Então, se ela não souber usar tanto em excesso ou de forma indevida, corre o risco do cão associar o castigo a coisas diferentes e ainda criar traumas. Para alguns seres vivos, algumas coisas podem ser muito assustadoras e às vezes para outros seres vivos, essas mesmas coisas não são tão assustadoras. Se você gritar com um determinado cão, ele pode simplesmente parar o que está fazendo. E se você determinar com outro cão, se você gritar com outro cão, ele pode se apavorar. Então, se você dá ferramentas de punição na mão das pessoas e elas usarem de forma indevida, o que é o mais comum quando a gente não tem experiência, elas geram uma série de problemas, né? E hoje eu atendo clientes cujos cães desenvolveram traumas e problemas relacionados ao que eles utilizaram aprendendo na TV, segurar de barriga para cima, dar cutucada na costela do cachorro, né? Chega a nariz dele no cocô. Esse a gente já não vê mais na TV, esse é um pouco do dito popular. Mas eu, infelizmente, minha primeira tentativa há 15 anos atrás de educar o meu filhote foi assim, ele fez o xixi no lugar errado, eu fui lá e aquilo por me doer, né? Ter que achar que era certo aquilo, mas por me doer eu comecei a procurar outras formas. Infelizmente, na TV... não vende o treinamento que a gente realmente aplica nas casas. No dia a dia. Que é você dar petisco, que é você dar carinho, que é você brincar, que é você ter paciência, persistência. Na TV eles querem alguém que tenha poderes, né? Às vezes só aquela pessoa sabe lidar com aquele problema. Não é. Qualquer pessoa com carinho, conhecimento, paciência, lida com qualquer cachorro. Essas moças de ONGs, aí, eles resgatam cães que estão à beira da morte, às vezes... potencialmente muito mais perigosos, né? E elas não usam de violência, não usam de dureza, não os tratam como animais ferozes, muito pelo contrário, elas ganham a confiança. Se eu quiser deixar, eu faço trabalho de proteção, de guarda também. Se eu quiser deixar um cão agressivo para defender o dono, eu vou fazer muitas coisas do que eu vejo na TV.
né? Vou ver o cara fazer assim, se eu quiser que ele, o seu cão defenda você, eu vou fazer isso, porque isso é uma ameaça e é reconhecido universalmente por qualquer animal, né? Agora, se você mostra, se você tenta conquistar a confiança, você consegue resultados duradouros e seguros. É a amizade que você traçou com o animal ali. Exatamente. Lucas, traz aqui essa fera aqui que eu vou mostrar pro Thomas. Senta aí, Lucas. Senta aí. Sou feio, mas não morno, viu, Lucas? Senta aí. Thomas, esse aqui é o Vincent. Essa figura aqui. Antes de falar sobre o Vincent, eu quero que você diga o seguinte. Quem faz o adestramento de um cachorro tem um motivo. Ninguém quer simplesmente, eu vou adestrar. Tudo que a gente faz na vida é um porquê. Concorda certo. Comigo? Certo. Por que que as pessoas vão adestrar um cachorro? Certo. O cão, ele precisa aprender o papel dele na sociedade, assim como o humano precisa aprender o papel dele na sociedade. Ok. Respeitadas as devidas capacidades, limitações e necessidades, né? Mas se você quer levar o seu cão ao parque, ele precisa aprender a andar no parque. Claro. Se ele ficar latindo, avançando em todo mundo, ou se ele quiser brigar com outros cães, você não vai poder levar ele no parque. Se torna uma convivência ruim. Exatamente. É? E não é culpa do cão, nunca é culpa do cão. Infelizmente, eu não sei porquê, criou-se essa expectativa do cão vir fazendo o que a gente acha que ele deve fazer. A gente espera que o cão seja mais educado até do que uma criança humana, em muitos aspectos, questão do banheiro. Se você fala para um cliente, muitas vezes, vai demorar 4, 6 meses para o cão aprender no banheiro. Tudo isso, não é tudo isso, é só isso. Em 4, 6 meses, o cão sabe no banheiro, né? A visão nossa de que o cão não pode destruir, não pode, porque simplesmente nós achamos que não deve, ela se tornou muito presente na cultura, especialmente do brasileiro, né? Se você vai na Europa, por exemplo, praticamente não existe cachorro vivendo em quintal. Eles estão dentro de casa. E eles têm cachorro há muito mais tempo que a gente. Na Alemanha, lotam estádios de futebol para ver competição de cachorro, né? Mas lá não tem cachorro na corrente. Você falar para um alemão, cachorro preso na corrente, no quintal, ele vai achar o fim do mundo, né? Aí, aqui, a gente tem essa coisa da criação desordenada, dos cães que passam maus tratos, do abandono de cães, dos cães que são largados na rua, né? Uma série de... Daquela adoção inconsequente, né? Isso, ou muitas vezes compra-se um animal, ele não se adapta à família ou à casa e joga na rua. Isso, e a questão da castração ainda há muito... Eu mesmo tive um bloqueio uma época quanto à castração, porque o homem em si, acho que ele meio pensa nele mesmo nessas coisas, né? Mas é um machismo e uma coisa muito do humano. Hoje, 9 em cada 10 cães que nascem não têm lar. Então, é nossa obrigação castrá-los. A criação, ela tem que ser reservada para aquelas pessoas cuidadosas. Porque, assim, não dá dinheiro criar cachorro, a não ser que seja feito de maneira ruim para o cachorro. Né? Então, aquele bom criador, ele não faz pelo lucro. Ele faz porque ele ama o que ele faz, ele ama aqueles cães. Ele cria daqueles cães com os motivos certos, né? Aquelas fazendas e feirinhas onde você tem ali centenas de cães produzindo filhotes, elas são extremamente danosas e elas são um dos grandes motivos da gente ter tanto cão abandonado. Comércio. Também, exatamente. Comércio puro. Isso. Ô, Thomas, hoje a gente sabe que o convívio dos animais com as pessoas, há o apego emocional e a gente vê quando um animal foge para a rua. Por que que o animal, por mais que você dê carinho para ele, comida, atenção, ele sonha em ir para a rua e fugir? Isso tem um pouco a ver também com as personalidades, tá? Existem cães que eles são mais voltados a fazer o que é interesse daquela família ou daquele território. Então, os cães pastores, a grosso modo, tá? Porque a individualidade sempre fala mais alto, eles vão... ter uma tendência maior a obedecer, por exemplo. Só um exemplo, né? E aqueles cães caçadores, eles já vão ter mais uma tendência a captar trilhas e cheiros e saírem. Então, o sonho dele é... Não necessariamente, mas ele pode se sentir atraído por aquilo, ele se segue em relação ao resto e sai. Sabe o que eu estou dizendo? Eu tenho lá uma cachorrinha lá em casa, Magali, que é tratada eu ali, tenho uma sabe? Magali também. Ali, a Magali, é tratada ali a pão de ló, né? Mas ela fica assim, ó, esperando uma oportunidade. A minha Magali é assim também. E olha, e ela quando sai, Thomas, é linha reta, assim, ó.
Isso, mas aí já entra outros... Pra pegar outros... ela, rapaz do céu. Isso, mas aí já entra outros aspectos. A primeira vez que o cão sai de casa, ele vai como uma curiosidade ou ele é atraído por alguma coisa. Ah. Se a gente sai de casa e vai atrás, a gente vai junto. Se a gente sai de casa e vai atrás brigando, a gente espanta o cachorro. Uhum. Então a gente, na verdade, treina ele a fugir ou treina ele a ficar o mais tempo de longe de casa sem querer, você treina isso. Se você, na hora que você sai, a primeira vez, né, aquele primeiro acontecimento, em vez de você gritar, você fica, vem rapaz, vem, vem. Ou pegar um saquinho de petisco, alguma coisa mais atrativa que o cheiro que tem lá, ele vai voltar. Uma troca. É, não, assim, uhum. No início da vida do cão, e assim como no nosso, início da nossa vida, eles não são capazes de obedecer, tá? Eles estão aprendendo, né, se desenvolvendo, desenvolvendo a comunicação. Então, se você quiser que ele obedeça nessas horas, você não vai ter obediência, você vai informar ele coisas erradas. Então, um filhote está te mordendo, você está, para, para, para. Na verdade, você está treinando, morde, morde, morde. É o contrário, você está... Ah, o que você está aguçando o instinto dele. É, o que nos confunde é a semelhança com os humanos, né? Nós vemos emoções muito semelhantes, o olhar, as necessidades são muito semelhantes. Mas a forma de associar, de encarar, de buscar os resultados, diferente. E aí a gente age com eles como humanos, né? O tempo todo. E na hora de educá-los, a gente precisa... tentar pensar como ele encara as coisas, né? A pergunta que eu lhe faço, Magali hoje já tem 5 anos, eu consigo ensinar ou mudar esse pensamento dela de fugir? Você consegue tentar e você consegue melhorar os comportamentos, isso vale até para cães jovens, você nunca tem uma garantia no treinamento, e isso é um dos maiores problemas dos programas famosos de TV. Não há uma garantia de resultado, é um ser vivo, né? Quando um cliente me liga e pergunta assim, ah, você garante que vai ter um resultado? Você olha, eu garanto que vai melhorar. Se vai chegar onde você deseja, depende só de vocês, depende da família, né? Eu treino cães para tarefas caninas. O meu trabalho, na verdade, eu vou na casa, eu dou aula para as pessoas, dou um curso para as famílias, de como elas fazem para educar e treinar seus próprios cães, né? Um adestrador que põe a mão no cachorro e vai trabalhar o cachorro, ele muitas vezes não traz benefícios para a família. E se ele trabalha ainda com enforcamento, com dor, ele vai trazer ainda... traumas. Traumas e possivelmente, e às vezes até provavelmente, dependendo do cão, pode começar a gerar uma agressividade. Porque se o cão... Perdão. Thomas, eu vou conseguir mudar a rebeldia da Magali? Talvez não. Talvez não. A minha Magali está com 8 anos. É rebelde? Ela é rebelde. É. Ela, por exemplo, muitas pessoas falam, ah, o cão obedece com petisco. A Magali vai ter situações que ela não vai obedecer petisco. É. Já uma outra cadelinha minha, se eu não tiver nada, ela vai obedecer. É, querer fazer tem a ver com vontade. É. Se as vontades que a gente tem são as mesmas dos cães, eles vão fazer. Okay. Se forem diferentes, eles vão fazer o que eles desejam. Aí é necessária a troca. Então, para certos cães, um beagle, por exemplo, eles são muito espírito livre, né? Então, você conseguir que ele trabalhe para você vai ser sempre em troca de algo. A Magali é uma fox paulistinha. É, então. E também são desse estilo. São cães muito espertos, mas com a inteligência de improvisação, de fazer as coisas por conta própria. E a curtição da Magali é matar passarinho. Sim, ela foi o que ela nasceu para fazer. Ela curte, olha, ela é uma serial killer. Então, ó, você me perguntou... Já tem uma lista perguntou... grande de assassinatos de passarinho. Você me perguntou a necessidade do treinamento, né? É. Ela vai, inclusive, nesse aspecto. O cão que ele aprende desde cedo a caçar o petisco, caçar a bolinha, existe uma menor probabilidade dele caçar o que é originalmente dele, que são os bichos, né? Então, se você tem um cão pastor, por exemplo... pessoal, às vezes compra um Border Collie, né? E o Border Collie tem aquele mito de ser o cão mais inteligente do mundo, né? E ele é muito inteligente, mas é uma inteligência muito especializada. Ele é muito voltado para o trabalho. E aí essa pessoa leva esse cão para casa e acaba esse cão desenvolvendo comportamentos que para o cão são trabalho, mas para a pessoa está envolvida no dia a dia. Então, tem muito a ver com as necessidades e as vontades dos cães. E você conseguir encarar, melhor, proporcionar para ele a vida melhor para aquele cão. No caso, por exemplo, da tua Magali, às vezes a vida melhor para ela, você não vai conseguir proporcionar, que seria numa fazenda livre, e ela caçar tudo que se move. Porque muitos desses cães caçadores,
a função de vários milhares de anos original deles era isso, era estar ali na fazenda com a gente, mas se passava um roedor, ele ia atrás, né? Não necessariamente estava ali te obedecendo. Ô, Thomas, tem uma idade ideal para se adestrar um animal? Na verdade, quanto mais cedo, mais longe se vai. Um carinha como esse aqui, o Vincent, que tem aí 45, 50 dias, né? Ele está aqui hoje aqui, dormindo no tapete, não está nem aí com essa cara. Você consegue... não sei o que a gente pode ensinar para ele. Consigo ensinar. Os cães, eles na verdade, eles começam a aprender, há indícios que eles já aprendem algumas informações na barriga da mãe mesmo, né? Sério? Então, por exemplo, se você tem uma cadela criada numa situação de perigo, vai nascer uma cria mais arisca, né? Mais, de repente, preparada. Ela passa, então, essa informação genética pro animalzinho? Isso, exatamente. Que coisa, hein, gente? E pro adestramento, pro treinamento, acredita-se que na faixa dos 40, 45 dias, eles já estão completamente desenvolvidos para conseguirem entender as coisas. Você escutou, Vicente? Então, faz favor, viu? Então, quando a gente leva ele para casa, na verdade, ele vai estar aprendendo, independente de você ensinar ou não. Então, é muito importante ensinar no momento que o cão chega em casa. E se você tem um cão mais velho e já perdeu aquele início, não tem problema. Porque lá, a convivência agora do Vicente está sendo o seguinte, tem a Magali... E tem o Chaves. E os dois agora viraram refém do pequeno. Que ele é um cara que quer morder, ele quer beliscar, ele quer brincar full time. Agora ele cansou aqui, porque ele tá na televisão e tá dando de bonzinho, mas ele é mentiroso, viu, cara? Ele tá dizendo, ó, tudo que o Mário tá falando é mentira, eu sou um cão comportado. Mas ele não é nada disso não, cara. Ele então, gosta de atentar os dois, isso, sabe? Isso aí, na verdade, o que que acontece? Quanto mais atentado o cão, na verdade, costuma ser mais inteligente, mais esperto, mais preparado para sobrevivência. Aqueles cães que dão mais trabalho, normalmente são os cães que desempenham melhor no treinamento, né? Ok. E aqueles cães que são menos... ávidos por trabalho, eles vão ser melhores para ficar no colinho da TV. Então, nós vamos tentar aqui, o princípio que eu uso do treinamento é a caça. Ok. Tá? O cão é um predador e eu vou tentar fazer ele caçar ou petisco ou brinquedo, né? E aí, como para ele é natural aprender com a matilha dele como é que eles fazem para sobreviver, ele vai começar a tentar buscar esses sinais. O que que eu preciso fazer para abater esta presa? No caso, a Magali precisa pular para pegar o passarinho. Ok. Eu vou tentar algum comportamento dele antes de comer. Primeiro, como ele está dormindo, eu vou tentar ver se ele se interessa aqui. Ah, muito bom. Ele disse, o que é isso, Thomas? É, exatamente. Eu quero ver, primeiro, isso. Despertar o interesse dele no que eu tenho. Muito bem, garoto. Ele já acordou. Repara que eu tento ser, ele é um filhote muito jovem, então é como se a gente estivesse lidando com um bebê. Eu não vou pegar e forçar nada com ele. Eu vou tentar conseguir... Atenção dele. Isso. Vamos tentar fazer ele seguir aqui. Não posso me levantar? Vai, devagarinho, mas pode. Vai lá. Aqui, ó. Vou ensinar para ele uma coisa bem simples primeiro, que é tocar na minha mão. Então, a primeira coisa que traz ele aqui não é uma instrução que eu estou dando. É o fato de ter um petisco, né? Como é o passarinho lá na Magali. E aí ele vai atrás do petisco, ele encosta na minha mão e come o petisco. Conforme este comportamento vai se repetindo, ele começa a esquecer a necessidade de que a comida estava aqui e focar no sinal. Né? Eu normalmente, é difícil você saber, mas eu diria que uma média de 10, 15 repetições ele vai começar... a não mais buscar a comida, mas buscar a mão para encontrar a comida. Interessante, interessante. Né? Então ele vai associar. Exato. É isso? Exato. Okay. Ele vai associar inicialmente, vai resolver o quebra-cabeça. Não, na minha mão tem isso, nada. Isso, você vê como ele é esperto. Ele já está vendo mão, ele vai receber o petisco. Mas deve ser muito bom esse petisco. Vamos falar, Então, a gente usa sempre petiscos que sejam ótimos para o cachorro. Tem cachorro que ração serve, tem cachorro que outras coisas vão ser mais importantes. Importa o que o cachorro queira. Ok. Né? Por exemplo, se eu quisesse ensinar ele a sentar, eu posso seguir o mesmo princípio, fazendo ele olhar para cima tanto, e na hora que ele senta, ele abate o petisco. Né? E depois eu posso ir associando, do mesmo jeito que eu estava associando, ó, tá sem a comida, ó. Ele foi lá, né? Ele vai seguir o comando da sua mão. Exato. E vai associar uma recompensa. Isso, eles são visuais e a maior dificuldade que os humanos costumam ter é que instruem muito verbalmente o cão. E o cão só é capaz de entender uma palavra depois que ele sabe o que aquela palavra é.
Então, por exemplo, se eu chegar para ele agora e falar senta, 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 ele não sabe o que é o senta. Mas se ele tiver já feito isso várias vezes, ele sabe o que é um senta. Eu posso dizer, olha, isso é um senta. Se eu pegar uma criança, nunca viu um Lego, e falar assim, vou brincar de Lego, ela não vai entender. Claro. Mas se ela já viu, já brincou, já montou, eu pedi ela para ir lá no quarto pegar o Lego, ela vai trazer exatamente esse brinquedo. Uhum. Para o cão, coisas mais simples são isso, né? Uhum. E muito do mau comportamento, que a gente chama de mau comportamento, vem do fato da gente não ter ensinado isso desde cedo para eles. Então vem cá, Thomas, conta para a gente, conta o pessoal de casa. Você sabe que um bichinho desse aqui, o que ele mais faz é xixi, xixi, xixi e xixi, xixi, xixi. Como todo bebê, né? Como todo bebê e cocô, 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 né? E não dá para você soltar lá fora, dias de chuva e tal. Isso. E aí o cara pensa, poxa, será que eu comprei presente de grego isso aí? Meu Deus do céu, né? Uhum. Eu comprei pro meu filho, pra minha filha, eu ganhei, que as pessoas dizem que é melhor adotar do que comprar, né? Uhum. E aí começa aquele... É bem comum, na verdade. Como é que você, nesses teus anos todos de experiência, claro, se você quer conhecer, você tem que contratar o trabalho do Thomas aqui, né? Mas o que, que você poderia nos dizer nesse primeiro contato a respeito disso aí, do banheiro? Certo. Né? Vou tentar fazer um resumo, porque esse é o capítulo mais longo de todo o treinamento de cães, tá? Mas vou fazer um resumo breve. O cão, ele vem ao mundo sem a capacidade de aguentar o xixi, certo? Quando ele tem vontade de fazer, ele faz. Como duas, dez... Na hora que faz, né? É. Na hora que sente vontade, ele faz. Então, se você está com seu cachorro andando pela casa, sem nenhuma supervisão, e ele sente vontade de fazer, ele vai fazer. Então, o filhote recém-chegado, ele não pode ficar livre pela casa sem supervisão. Ele também não pode ficar preso o dia inteiro, porque senão ele também não vai aprender. Ele precisa de uma área menor. 90 a 80% dessa área tem que ser banheiro, porque se ele sente vontade, ele faz. Então você pega uma areazinha, forra tudo com jornal, na extremidade oposta, você coloca a comida, uma área para ele brincar, a água e a caminha. Um playground para ele. Eles naturalmente são higiênicos, na concepção deles. Então eles vão buscar o lado oposto da comida, da água, da cama fazer xixi, e eles vão automaticamente no banheiro. Se esta situação se repete, quando você não está olhando, ele fica condicionado a fazer no jornal. E depois você pode botar esse jornal em lugares da casa, até que ele aprenda os caminhos do banheiro, porque ele precisa aprender, né? Se ele está lá na sala e ele sente vontade, ele precisa aprender a chegar no banheiro. E você pode oferecer outros, você pode botar o jornal na grama para ele aprender aquele local. Ele sabe que ali é o banheiro dele. Isso. O que você acha que tem no mercado aí, o Pip Dog, aquelas coisinhas? O que você acha? Nada funciona sem treinamento. Não. Nada funciona sem treinamento. O que ensina é o treinamento. O treinamento leva qualquer coisa de 4 a 8 meses, se feito direito. Uhum. O que acontece é que em poucos meses você tem 80, 90% de acertos. E o cão, às vezes, erra um xixi. Né? Uhum. Isso vai se perdurando, vai estendendo até os 6, 8 meses, mais ou menos. E alguns cães podem ser até um pouco mais. Eu tive uma cadela que até mais de um ano ainda errava uns xixis. E eu solucionei tirando a água à noite, porque ela só errava o xixi à noite. Uhum. Então, naquele momento que ela não conseguia aguentar, até de manhã eu abri a porta para fazer lá fora. Né? Você diminuiu a ingestão de líquido, na verdade. Exatamente. E por uns 2, 3 meses, ela perdeu a mania de fazer o xixi aquele horário e depois eu voltei a colocar a água. Perfeito. Temos tempo ainda para falar. Só que você desenvolveu um site, né? Isso. O que tem nesse site? Só para a gente concluir o nosso bate-papo. Eu tenho um trabalho que foi feito na internet, que ele é filantrópico, ele está completando 10 anos esse mês. Ok. Chama Adestrador Online. Ele foi criado para mostrar às pessoas que é possível educar e treinar sem obrigar, sem machucar, sem gritar, sem enforcar. Ou seja, o grito, como você bem falou no início do bate-papo, o cachorro não entende o grito. Ele se assusta. O comando verbal. Eu ainda grito com os meus cães quando eu erro. Tem uns 2, 3 anos que eu decidi que não ia mais gritar com o meu cão se eu ficasse frustrado com alguma coisa. Os adestradores, eles têm as mesmas dificuldades em casa que as famílias. A gente só tem o conhecimento, a paciência para fazer, né? E a noção de que o resultado vem. Talvez não a solução, como a gente conversou, mas o resultado vem. Mas eu também tenho frustrações e dificuldades que eu preciso trabalhar e encontrar formas diferentes de resolver, assim como eu ajudo as pessoas. Todos os cães, eles são seres vivos diferentes e o adestramento, ele é uma improvisação em cima de conhecimento e experiência, porque eu posso vir treinar ele aqui e ser totalmente diferente dos outros 6, 7 mil cães que já passaram na minha mão.
Tem casos, às vezes, onde demoram 12, 15 visitas para o cão comer na minha mão, porque ele está apavorado, porque ele apanhou de alguém, porque foi resgatado da rua, ou às vezes até porque passou na mão de um adestrador que o enforcou, né? E aí quando chega um adestrador para consertar aquele problema, ele tem medo do adestrador, né? Então você tem muitas variáveis que influenciam no êxito do adestramento. Exatamente. Assim como a raça, assim como o indivíduo, como você me falou, né? Isso. Que o Thomas estava me falando aqui no intervalo que às vezes você pode pegar determinada raça e um indivíduo ser diferente da média, Perfeito, exatamente. A criação das raças, na verdade, ela originalmente foi para buscar comportamento do cão, né? Só que não necessariamente isso é passado, é uma seleção. Então, certo. Se o cara procura fazer essa seleção, ele mantém, senão bacana. É diferente. Bom, mas eu vou te convidar para você vir outras vezes aqui para a gente conversar sobre agressividade animal, enfim, tem N situações, a gente pode voltar a conversar. Por enquanto, eu vou pedir que você deixe seus telefones de contato e o site para quem quer conhecer o seu trabalho. Tá, por favor. O site é o www.adestradoronline.com. Adestradoronline.com. Isso. Ok. Aí tem um canal de vídeos que tem um curso, inclusive, gratuito completo de adestramento, que é o www.youtube.com/adestradoronline. Ok. Aí eu tenho um livro publicado, chama-se Adestramento Natural. Cadê o livro? Não trouxe o livro. Tá bom. E o telefone para contato é 9141-7147. Joia. Obrigado, viu? Eu que agradeço. Até um próximo programa. Muito obrigado.